No Lenda Cast de hoje, nós vamos retornar as vidas passadas. O que será que você foi na sua vida passada? O que será que eu fui na minha vida passada? Nós vamos quebrar as maldições é ótimo, da vida passada aqui no Lenda Cast, o seu podcast de terror para ouvir. Antes, Antes de, de dormir. dormir. Boa noite, Mari Cavalcante. <laughs> Boa noite. Nossa, você é maravilhoso, né? Gostou Dani? Gostou dessa, dessa introdução de... que veio da. Fiquei na com medo um pouquinho. Aquele... Como que é? Olha. Eu, Sentiu, faço, eu faço isso com o boy no telefone. É, quando eu não quero mais falar com o boy, eu faço. Aí ele fala, caiu a ligação. Ai, desliga, entendeu? Você <laughs> é você aqui, ó. Você tá cê bem? Tô e você, Dani? Tô bem também. Hoje você tá azul. de azul. Tô de azul do... da cor do fundo aqui, ó. Eu tô vindo sempre combinando. De croma com aqui, né? Você veio hoje. Futura de, de croma aqui. Como é que você tá? <laughs> Passou a semana bem? Passei você. Muito bem também. Tô muito feliz hoje aqui no nosso LendaCast, com o nosso convidado de hoje, porque nós vamos fazer viagens pra eu... Cara... vida passada. É. Eu fico curioso, f... onde estive? Onde que será eu fui? que eu fui? O que será que eu fiz? Mas antes é. de apresentar o nosso convidado de hoje, que é muito especial, eu queria falar para você que essa próxima semana, deixa eu ver quem que tá aqui, ó. A Yasmin Cordeiro tá aqui, a Yumi San tá aqui, o Fábio Pereira tá aqui, tá todo mundo aqui. Nossa, a Yumi San mandou milhões de comentários aqui. <laughs> Compartilhem essa live, tá? Depois esses cortes vão lá para as redes sociais. É, essa semana nós vamos, é, no dia 20. E 7 de agosto, no próximo sábado, vai ter a pré-estreia da Casa das Bonecas. Então fica aí pra você descobrir como que você pode ganhar um par de ingressos para esse evento de terror. A Monique Schwinden tá ausente. A Monique, Monique Schwinden. Volta. Ela virou uma entidade nessa, nessa nesse podcast. Né? Ela, não ela morreu, virou uma não. lenda. Ela não morreu, né? Ela é a tá lenda muito bem... da terceira. Da ela pessoa. tá muito bem viva, tá muito rica <laughs> viajando, mas ela não vem mais. Ela vem quando ela pode mas brincadeiras à parte a Monique está muito ocupada ela está fazendo o evento lá junto comigo a gente está organizando a casa das bonecas mas vai estrear no próximo sábado então se você quiser saber como você pode ganhar ingresso, fica aí até o final beleza e vai acontecer lá no Escape Time BR que é o nosso patrocinador aqui do Lenda Cast, né? Então se você quiser jogar alguma sala lá no Escape Time BR, é só segui-los no Instagram @escapetimebr, escape time br e mandar um direct para eles, que você já automaticamente ganha 20% de desconto. Só de estar tá assistindo a gente aqui, wow. preparada, preparada para hoje. Obrigado aos trabalhos técnicos do Michael. Semana Michael. passada o Michael desligou todas as câmeras aqui, falou que não ia funcionar nada. Hoje está <laughs> funcionando. O nosso convidado de hoje ele é piscanalista, holístico, oraculista. Eu confesso que essa é a primeira vez que eu ouvi essa palavra. Boa noite, Ivan, <laughs> Ivan Martins. Bem-vindo, bem-vindo. Obrigado, que salva de palmas para ele. Obrigado, que prazer estar aqui lendo Obrigado. Cresce. Já conhecia há tanto tempo, né? Finalmente fui convidado. Finalmente <laughs> chegou esse dia, <laughs> chegou essa noite. Chegou, você sabe que boa. você tem meu sobrenome, né? Daniel Piris Martins, é meu nome. É. somos é. parentes. Somos parentes. Só não busca muito no Google que eu tô com o nome sujo faz bastante tempo. Será? <laughs> Brinc... <laughs> Ivan, brinca... brincadeiras à parte, mas obrigado por ter vindo aqui hoje de verdade. Foi um prazer. Você um tem prazer. uma energia maravilhosa. E eu descobri Boa, várias também. coisas nos bastidores aqui do Ivan. Eu descobri que, além de ser piscanalista. Como... Primeiro, vamos, vamos por partes. O que, que é um piscanalista? holístico. É Quando fala que psicanalista, é... eu, já, eu já fico... Sim, eu eu, eu gosto. Eu fico tenso, né? Eu, eu, já não fico de... não, eu <laughs> gosto, porque eu, não, eu já penso, ah, vamos aí, a gente terapeuta, começar, é, o terapeuta o quê? é o que? Eu me explico. uma hora. É porque eu tenho formação clássica, né? Freudiana, Lacaniana, mas é... a profundidade da psicanálise, ela é mais é uma, uma coisa mais científica. Sim. Só que existe o lado espiritual, existe o lado... É, é, o ser humano não é uma coisa só, né? Ele é corpo, espírito, ele é somos emoção. Somos uma máquina. É, é uma máquina, não. Né? não é uma uma máquina, é, como se diz. Não é uma questão tão mecanicista como a ciência tenta colocar. Uhum. Nós somos mais que isso, somos energia. Então a parte holística ele trata como um todo, né? Você abraça o paciente literalmente, ou é o aconchego do paciente. É, porque às vezes chega naquele ponto da conversa que eu via que assim não ia além, né? Que eu não Poderia se aprofundar nessas questões e aí ele consegue. E além da conversa. É aquela e... coisa de você poder abraçar o seu paciente, é. sua paciente, e dizer assim, olha, tá tudo bem, né? Hoje Ai, você que não quer preciso, conversar. às vezes eu choro na frente do meu terapeuta, o meu terapeuta fica assim, terminou? Faz a tô... linha blazer né? É, terminou, terminou. Você não vai falar nada? <laughs> e eu faço vai... é, bem assim, né? É interessante isso, porque a gente sempre pensa, né, que a, a psicanálise, as terapias da vida, elas são muito frias às vezes, né, a, a científica, né, da, da coisa. Ela não fala muito, ele, ele fica mais prestando atenção, né, eu lembro sempre da fantástica fábrica de chocolate, lembra? Da oh, cena que, que o William Wonka, que é o John Depp, conversa com, com o Opa Lumpa, o Opa-Lumpa não fala nada. E ele fica lá chorando e falando um monte de <laughs> ei, coisa. Ei, aí isso. depois ele fala: Nossa, você é muito bom, e o Opa-Lumpa só faz assim. Ele não falou nada. Então, quer dizer. O é... que você falou de se então, separado? No, no, tipo, no seu tipo de psicanálise que você aplica com seus pacientes. É paciente que a gente ama. Sim. Sim. Tem mais uma questão mais emotiva, mais de, não sei se é emotiva a palavra, uma coisa mais humana, digamos Exatamente, assim. Exatamente, a humanização né, do processo. Uhum. Então, por exemplo, com auricular terapia, você pode ativar áreas da emoção que talvez a psicanálise pura levaria décadas. Imagina. Então, então você pode acelerar esse processo, ativando determinadas áreas e com a responsabilidade de. Fechar o que você abrir, né? Porque acho, acho que é a base de toda a terapia. Você só suja o que você dá conta de limpar, uhum. você só quebra o que você dá conta de consertar e você só abre o que dá conta de fechar. Ah, Porque é, senão é. você deixa a, a, a pessoa no vácuo, né? Uhum. E tchau, acabou e não é por aí que funciona. E quando você diz abrir, às vezes é tocar no assunto e depois gente não. Sim. E você não fechar essa questão uhum. com o seu paciente. Né? E nós vivemos a questão prática da vida. Ninguém tem tempo nem dinheiro mais para ficar 10 anos em terapia. Não, pelo amor, gente, 10 é, é. anos, eu lembro no, no passado também tinha uns cursinhos de inglês que demorava tanto tempo que a pessoa saía e não falava inglês, eu falava, meu... Saía no bar, igual eu 10 anos de terapia, eu tenho que sair é, o máximo, eu, eu fiz, tenho que sair levitando, Eu fiz dois, né? anos, eu fiz dois anos, aí quando saiu, saí eu pedi um... Do quê? De curso de inglês ou de é, terapia? Ah, tá, de, curso de inglês. terapia também, é. de inglês, mas quando eu saí eu pedi, né, eu falei, ah, me dá um, um comprovante e Me dá uma alta, pelo amor de aí, Deus. Aí tava lá, tipo, básico, eu falei dois anos, dois achei anos que ia sair é melhor, um intermediáriozinho e a terapia, é dois anos você sai mais triste, não. é complicado às vezes você sai pior do que entrou dependendo é, da técnica, sai pior quem você procurou é. me ajudou, me ajudou mas é uma quando, coisa muito séria. quando a gente é, não, teve sim. a nossa primeira conversa é, eu e o Ivan o Ivan e eu, eu ele, você me contou que quando você era pequenininho você via espíritos Sim. Então já tem uma outra questão aí fora da psicanálise, porque... Sim, completamente fora. Completamente fora. Você falou que você via espíritos, <laughs> as pessoas não via, e você pensava que as pessoas estavam vendo esses espíritos. Eu fui para psicologia, eu inclusive fui seminarista, cheguei a ser ordenado hum, Frei Franciscano. Olha... Tudo isso para fugir dessa questão espiritualista. Aliás, espiritual, né? Uhum. Espiritualista somos todos aqueles né, que creem que, que existe algo a mais do que a matéria. Uhum. Então é, é uma coisa um processo para mim muito simples. É, eu vou contar rapidinho a história. Claro. Sim. Que nós morávamos uma fazenda no interior de São Paulo. O papai comprou na região de Tubi. Todo mundo conhece Casa Branca Tubi aqui em São Paulo. Tubi. E, e essa fazenda era uma fazenda de 200, 200 e tantos anos e ela tinha ainda sem tinha aquela coisa Sim. toda. E tinha duas casas grandes, né, que chamava, que seria a casa grande mesmo, a tradicional da fazenda, e uma que foi construída para o filho do proprietário desta, desta primeira casa. Uhum. E, elas, e todas elas eram do século XIX, começo do século XIX, por aí, final do século XVIII. Eu amo casa né? antiga. Muito antiga. E eu descia da casa que eu morava com meu pai, minha mãe e meus dois irmãos na época, e a minha irmã Cassu nasceu muito tempo depois para ir buscar leite na casa grande, onde morava minha tia, que tinha uma família muito maior. Então, a questão era essa. E toda vez que eu passava pelo pomar, que eu ia entrar no jardim da outra casa grande, que eram dois jardins separados por uhum. um pomar. Ai, que incrível. Pois é. Estou imaginando tudo. Hein? Eu é... estou te chutando aqui embaixo. Gente, é gente, porque como falando. eu escrevo, eu sou descritivo. Sim, não, <laughs> é, não, eu estou imaginando tudo. É? Pode então, a gente chegava na, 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 no jardim da casa grande, e ali eu já não me dava conta mais de mim. Já era uma outra pessoa que estava ali. Aí eu passava no meio de dois bancos, onde tinham é, é, o que se chama de preto velho, né? Que eram Entidade. anciões. Eram anciões. Não, mas para mim não eram entidades. Para mim eles viviam ali. Eles eram. Né? Então eles, eles vestiam uns, umas roupas de saco muito limpas. E com aqueles cachimbo de, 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 de barro, com madeira, às vezes só barro, né? E eles me olhavam com muito carinho, com muito amor, e era muito, muito legal. E eu dava a mão para uma menininha que eu não era minha irmã. Não era, não era minha irmã, só tinha uma irmã na época e não era. A minha irmã era, era, era bem loirinha, do, do, do cabelo muito liso, tipo uma manga chupada, né? Aham, uhum, bem loirinha. E, e essa menina já tinha o cabelo castanho, e muito cacheado, com um, um, os cachos grandes, feito, aqueles cachos feito Sim. né? que se usava na época, que só muito tempo depois tive consciência aquelas roupas estranhas e eu também vestido como se eu tivesse com uma, tipo uma gravatinha tipo de bota, né? E eu tudo bem criança, fala assim tudo bem também, né? Tá tudo certo. Então peraí, é, é como se você passasse por um portal. Você falou assim, se passasse eu a fazer. a é, roupa mesmo. se modificava? É, eu, é tudo. Uau. Tudo e eu não me dava conta mais de nada. Então eu já participava daquilo ali, daquele lugar. Aí eu chegava Incrível. até a porta da cozinha sentia o cheiro de comida sentia o cheiro de, de, de uma uma tinha uma senhora preta muito linda na cozinha ela me fazia um agrado qualquer ali me dava um doce alguma coisa um pão não sei o que, que era e isso repetiu durante muitos e muitos dias e de repente eu me dava conta que eu tinha voltado e minha tia falava o que, que você está olhando para cima está olhando para o tempo Pega esse leite, leva logo para sua mãe, aquela coisa, né? Uhum. E você demorava? Tinha alguma coisa de, de tempo? Ah, pois é. Sabe? Você... Essa questão Nossa, de que tempo. Nossa, cadê ele? Não chegou até agora. Não, mas essa questão de tempo, ela não existe no plano espiritual. Tá. Aí, de repente, duas horas, você vive isso no segundo. Né? É aquele clique, né? Que é, você passou de... entre os bancos, é, entrou tá. no mundo. Lá pode ser duas horas que você passou Sim, lá com ele, é. viu, brincou. Mas ali é rapidinho ali é rapidinho, tá. super rápido. Ou sua tia não sentia essa sua falta? Que não, você só me... demorou para chegar. Eu tal. sempre fui uma criança fora da casinha. Eu sempre fui uma criança complicada nesse sentido, né? tanto é que essa é uma outra história mas eu morri aos seis anos e voltei e fui atropelado fui, fui do outro lado e voltei como assim então eu não sou eu, eu não sou exemplo de criança normal ah, então você vai contar essa não história, você vai contar né? isso agora você, como assim você foi atropelado com seis anos <laughs> fui atropelado morrer... com seis anos como e, foi? Essa, e esse atropelamento foi antes dessa fazenda foi antes dessa história eu ganhei uma gatinha e fui comprar leite para essa gatinha. Porque nessa uhum. época, criança ia comprar leite, ia comprar pão, ia comprar Sim. cigarro para a avó. É. Era aquela festa, né? é? Os pais mandavam, a criança ia. É. Né? E eu fui atropelado e perdi completamente a consciência. Eu fui lembrar, já tinha meus 18, 19 anos, o que tinha acontecido. Porque eu perdi a consciência totalmente do que tinha acontecido ali. Depois eu lembrei até da hora que eu fui atropelado. Né? E eu tive do outro lado, eu tive no mundo espiritual. Então, e a outra coisa que eu queria negar também, mesmo depois que veio a consciência, eu já adulto, eu queria negar. Eu era, nessa época, era franciscano, imagina. Quando eu tomei consciência disso. O único jeito foi largar a igreja, né? Eu falei, gente, existe. O então existe lado. o outro lado. As pessoas reencarnam sim. Né? O que, que eu estou fazendo aqui? Eu posso ser católico, mas eu não posso ser padre. Né? Então, até que ainda fui ordenado, trabalhei em missão, mas eu nunca me senti inteiro, porque. A, Faltava a, algo. É porque a reencarnação não é aceita ali dentro. Eu sabia não. que existia. Não é uma, não é uma é, digamos, verdade de fé da, conflito, da Igreja Católica. Né? Eu já tinha certeza que existia. Então, quando eu vou para essa fazenda, eu já tinha esse portal arreganhado. Porque isso aconteceu a partir de. A partir de, eu acho que começou a abrir. Então, até que um dia eu chego na casa da minha tia e já não parei na cozinha. Eu entrei por uma outra porta e. E não sei porquê, eu fui atrás da minha tia, fui atrás do quarto da minha tia, do meu primo, não me lembro bem. E eu entrei no quarto. Quando eu entrei no quarto, tinha uma moça sentada, numa, numa penteadeira enorme, e uma, e uma escrava, hoje eu sei que é isso, né? Muito um tempo depois fui entender, uhum. era uma moça preta, que escovava o cabelo dela. Aí eu falei assim, mãe, o que está fazendo aqui? Ela falou: não, o que, que você está fazendo aqui? Gente, é uma transição de universos. É? Eu falei, eu, eu estou no quarto, não sei de quem, se é do meu primo, não me lembro desse detalhe, não lembro. Ela falou, esse quarto é meu, olha aqui, tudo que tem aqui é meu. E olha tino. aqui os meus vestidos. E você enxergar os... Tudo. Mundo. Olha aqui as minhas joias, minha escrava. E eu não te conheço, o que, que você está fazendo ah. aqui? Gente... Aí eu falei, Foi não... Foi para universo paralelo mesmo, né? Foi e pro você outro... não é daqui. Eu falei, você não mora aqui, quem mora aqui é minha tia. Você não mora aqui. Ela olhou assustada para mim. Aí ela sacou que e eu não você era não da era liber, daquela época. E sacou que ela também estava fora do, do espaço dela. Ah, Nesta hora, dissolve tudo, incrível. eu caio. Eu caio, desmaio, né? Porque o, o fluxo de energia foi muito grande. Sim, imagino. a me desmaiada de desmaiado, aquela coisa toda. E aí a família. E família, assim né? É a parte da família católica, né? É. Você está endiabrado. Você tá possuído. Você tá possuído. É exceção espírita e tudo mais, e aí a coisa piorou. Caía na cozinha tipo um bujão de gás, e a pessoa escutava aquele barulho, chegava lá, não tinha nada. Na nossa casa, a gente escutava, acendeu o fogão a lenha, a gente sentia o cheiro do café, escutava conversas, levantava, não tinha nada. Antigos Ai, mora que moradores davam um o nome para minha mãe, para todos nós ali, aparecia em sonho. Perguntar por que, que tinha tirado o café dali. A gente ia atrás do histórico ia no cemitério, achava a sepultura das pessoas que tinham falado com a gente. Gente, Estavam lá mesmo. Estavam lá mesmo. Então era uma coisa assim, muito Incrível. séria. Aí foi até que nós fomos obrigados a vender a fazenda e sair. Né? Porque... Mas não por, por isso. Por isso, querida, Por isso. porque ninguém aguentava mais. Você escutava os carros e os carros de Mexeu boi, com a família em... os carros inteira. de boi, é, é passar e você escutava na janela eles falando Certinho. assim: Cava aqui, Cava aqui, <laughs> né? Aí cavar depois. O que, que a gente faz com os escravos? Não, tem que eliminar agora, tem que matar agora. Você sabe que isso é um filme de terror pronto, é, né? É uma coisa horrorosa. <laughs> Mas peraí, quem ouvia era só você. Não, Não aí, tá aí no... era coletivo, era o coletivo. coletivo. Entendi. Aí era então, papai, é mamãe... Mãe... Essa transição de universos, né? Do universo do passado, Sim. com a com a, com a a senhora lá, com a sua escrava. Era só você que fazia. Era só eu. Aí depois, é, a, a partir do momento, a família inteira começou Aí a ouvir todo essas mundo, coisas. É, todo barulho mundo. de botijão caindo. É. E família imensa. É, minha, minha tia tinha quatro, cinco filhos, um marido. Em casa era eu, papai, mamãe, mais dois irmãos. Quer dizer, era muita gente. E começou a tentar os meieiros. A fazenda tinha muitos meeiros. Sabe o que é meieiro, né? Não sei o que é meieiro. Meieiros são colonos que dividem é, é, é você dá a semente, dá a alimentação, eles plantam, o que colhe divide. Como, como um se proprietário? Fosse um caseiro. Um caseiro, então. é. Na verdade era um era um era uma aberração que existia na época, que hoje Sim. acho que nem existe isso mais. Sim. Era quase uma escravidão também, né? Porque chegava no final, do... salar, não, eu... no final do mês fim t... do ano eles não tinham nada. Vendia a colheita, pagava o que comia, sobrava muito Tinha pouco. Nada. Então era bem complicado. Uhum. né Eram 200 meeiros por exemplo. Então vocês, vocês imaginam como é que era. Então eles também começaram a ser atentados. E começou a sair meieiro, abandonar, a abandonar a plantação. Uau. Era a plantação de cebolas, imagina. Começou a sair na época da colheita teve perda de colheita tudo porque não tinha profissional né para tirar para colher para colher vocês aquela chamavam algum tipo chamamos de... chamamos padre não nós chamamos um centro espírita centro espírita e nesse centro espírita eles disseram o negócio é o seguinte vocês saíram daqui S assim direto e reto vocês saíram daqui no meio é de vocês vocês tiraram o nosso café e meu pai que Deus o tenha ele sabia ser escrotinho igual eu, sou também, quando precisa, né? <laughs> Ele falou assim: não, eu não tirei café nenhum, não, vocês vão atrás de quem arrancou o café. Mas quando eu cheguei aqui, já não tinha café, tinha 100 anos. Era uma plantação. Vocês vão atrás né? de quem arrancou o café de vocês, né? Não temos nada com isso. Que era a fazenda gente, daqueles querido. junqueiras, daquelas, aquele povo, né, De junqueira, aqueles fazendeiros antigos, escravagistas, né, na época. Então os espíritos desses senhores, até dos escravos, estavam todos ali. Tudo ali, estava tudo ali, porque, na verdade. Existe aquela questão filosófica. Nós estamos vivos. Menino, olha, eu já entrei numa ah, paranoia. Não, eu uhum. já entrei numas paranoias dessa, Ivan. É. Eu já ouvi gente falando assim: ah, você sabe que tem gente que morreu e não sabe. Sim. Aí eu fico, gente. Eu te vejo, então você tá. Eu tô não, medo. será <laughs> que. Eu come... não, tudo bem, mas será que todos nós estamos mortos? Tipo, é. Lost, né, E E da gente fica visitado. assim, né? Eu vejo espíritos por toda parte, é, lembrando. E a gente. <laughs> é lembra, sentido. eu tenho sentido. Eu fiquei nessa neura e gente, eu, eu, eu preciso fazer alguma coisa, eu preciso sair da minha bolha, eu preciso viajar o exterior, fazer alguma coisa, porque às vezes eu sinto que eu tô fazendo a mesma coisa, eu posso tá estar re, re, rememorando, repetindo a minha. Você... Ah. Uma questão até de inferno, né? O inferno diz que é repetição, né? Aí, Ivan, você tá abrindo várias coisas. agora que aqui, eu não tô gostando. Mas, gente, que, que história incrível! Cara, é... eu perguntar assim: Pergunta. <laughs> você sabe como tá se existe essa fazenda? Se tá abandonada, é o nome lugar? da cidade mesmo? Fazenda pé de Itubi. Itubi. Você está abandonada? Virou alguma outra coisa? Olha, eu, eu, eu me reservei o direito de nunca mais passar nem na porta. Não, você, tá, você não quer ir lá, mas agora eu quero ir. Aqui, é. né? Eu, eu queria indireço, ver como mas é que com faz a Com certeza, essa fazenda, né? essa fazenda, se ainda for fazenda, porque era é uma região muito próxima da cidade, pode ter se urbanizado, né? Pode ser uma outra coisa hoje é, lá, né? É, mas se for ainda fazenda, ela está perfeita, porque... O casario era uma coisa de, de louco. Eu né? imagino. Era eu uma imagino. coisa de louco e muito bem tratado. Ó, o Pedro falou aqui, ó. Esse cara parece um vampiro. <laughs> a gente tava falando isso, Pedro. O Pedro. que você acha que ele consegue ele. transitar nos universos? Mas você é, você é um vampiro. Aparece né? por aqui, Pedro, no eu... jantei ainda hoje. <risos> <risos> Daqui a pouco as presas começam a crescer aqui, eu vou <laughs> Ó, A Sherry Essene falou assim: eu falei a mesma coisa, Pedro. Ela concordou com o Pedro que você. Uhum. Parece. ela falou assim: não tenho a menor condições de ficar numa casa dessa. E Yasmin Cordeiro falou: muito menos eu. Eu moro em chácara, quando vou no quintal à noite, os matos se mexem, eu já saio <laughs> é, correndo. E o. Oh, oh, Ivan, por que, que será que a gente tem muitos relatos de aparições de espíritos mais intensas em fazendas? Será por causa da natureza, os portais estão mais abertos do que na cidade grande? É porque a concentração hum. de sangue, de dor ali é muito grande. Hum. Você pega uma fazenda, por exemplo. Ainda mais cara, onde teve escravidão. Onde teve escravidão existe ali muita dor, né? Existe muita dor porque a dor é o que eu falo sempre, né? Agora falando seríssimo sobre isso, uhum. a dor ela não melhora ninguém. Né? Eu prego sempre a prosperidade em todos os sentidos, não, se, físico, isso é emocional. Muito, isso é muito forte. Em todos os sentidos, porque a miséria, a dor, o sofrimento ela não melhora ninguém. Ela cria uma revolta, ela cria uma uma negação de qualquer forma de luz. Por exemplo, essa menina preta que estava escovando a menina branca. Literalmente escovando. Parecia, parecia uma égua uhum. de, tão, de tanto que passava aquela escova. Devia estar até com, com um íngue embaixo do braço. Por que ela está presa ainda? Ela está presa porque a revolta foi tão grande que não libertou aquela energia dali. Ela não libertou. Ela não se libertou se ela não se liberta, né? A outra que, que seria a a, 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 a a que não se libertou pelo nível de energia que tinha, pela maldade, pela que maldade, iria ter, né? brancos, a outra né? também não se libertou porque ela, ela, ela poderia ser uma pessoa talvez que chegou ao ponto e perdeu orgulho de quem era ela é ela era, né? Porque a questão é, é a gente vê ainda hoje a questão do homem da mulher Pretos, né, que é o correto falar hoje, é, homens e mulheres pretos, Presos, né? uhum. uh, a gente vê ainda hoje que muita gente alcançou o seu ponto de equilíbrio, encontrou as suas raízes e tem orgulho de onde vieram, porque tem que ter mesmo. Uhum. Eles sempre foram superiores aos brancos, sempre. Quando eles aqui, o, o, o branco comia só farinha de mandioca com, com, com carne assada. Quem trouxe toda a cultura de alimentação para cá foi a África, não foi a Europa. Uhum. Eles, o, o europeu morava em casa de taipa e eles já fabricavam casas de pedra? Uhum. Então, se você vai estudar os bantos, por exemplo, era de, uma, era de uma cultura, de uma capacidade, os dentistas eram os escravos, os médicos eram os escravos, então as pessoas se esquecem disso. Uhum. Então, naquela época não existia, você ia para a escola, você entendia que o preto tinha vindo escravizado porque era selvagem e o branco escravizou porque era superior e isso é uma mentira uhum. então hoje nós ainda temos pessoas pretas que não sabem da sua origem e têm orgulho da sua raça mas naquela época eram todos porque já tinham 300 400 anos de, de, de escravidão eles não tinham noção nenhuma de onde tinham vindo já tinham perdido idiomas tinham perdido tudo né tinham perdido a cultura então algumas algumas regiões conseguiram manter a Bahia Pernambuco, hum. então que vem onde ver o candomblé, vem as danças, vem sim. tudo que vem dessa, disso daí. Então você vê que a própria a própria menina preta que estava lá, ela já estava, ela não tinha se valorizado. Os espíritos que me recebiam no jardim, esses sim eram evoluídos. Eles não estavam lá na condição de escravos. Olha que incrível. Eles estavam é. na condição de espíritos de luz. E eram lindos. Você falou que era um preto velho, né? Que estava vestido de saco. Muitos. Eram era dois bancos. A menininha, Do, a menininha também bem. era negra. Não, a menina era branca. Era branca. Deveria ser minha irmã. Tá, e aí uma senhora é, preta também na cozinha. Na cozinha. Uma senhora imensa, linda. Linda. Ela parecia Mamãe Dolores, assim. Sim. Era uma coisa assim. Você olhava e, e tinha muitas contas brancas no cabelo. Vocês conhecem o Rosário de Nossa Senhora? O rosário? a... Não, a planta. Ah, não, a planta não. não. Ah, o rosário, vocês gente não chama de rosário, a gente chama é que... de planta santa. São, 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 são sementes que dão numa árvore. Ela dá branca, ela dá preta, ela dá vermelha. Uhum. E eles usam para fazer colares, para fazer cabelo. E elas trançavam o cabelo com isso. Olha. Que é uma coisa que é cultural. Eu conheci meninas pretas que usavam isso na nossa geração, na nossa época. Uhum. Na minha época, né? Uhum, uhum. Você é mais jovem que eu. Já usavam isso. Já usavam. Né? Ainda usavam isso. E eu vi essa, essas pretas com isso no cabelo e tudo trançado o cabelo, sabe? Sim. Era, era, eram feitos assim uns arranjos lindos. Chamam as lágrimas de Nossa Senhora. Aqui, acho. Você achou? Aqui. É essa? Isso! Tá é exatamente isso. E elas pegavam as brancas para fazer isso, fa para dar caso. aquela diferença no cabelo e os colares também eram feitos isso. Lágrimas de nossas E, e sabe o que você. É, você me falando essa história, eu me lembrei de alguns lugares aqui em São Paulo, interior também, que tem essa questão. É, de uma, da escravidão, onde muitas pessoas foram escravizadas. No Jaraguá, lembra que isso né? Então aí, a né? gente foi em, em Araraquara, tem um casarão lá, que é o casarão de Araraquara, que também tem essa história de ser super assombrado, da galera passar mal lá, de sentir coisas e tal. E tem um casarão no pico do Jaraguá, não sei se você já ouviu falar, que é do Afonso Sardinha. Coronel. Esse, né? Coronel Afonso Sardinha. Que lá dizem exatamente que é um. um eles abriram para a exposição, os, vi, os, os estudantes iam visitar e sentiam. Pesados, não conseguiam ficar e tudo mais. Então quer dizer, é, essa pergunta que eu faço para você: nesses locais onde houveram grandes sofrimentos, esses locais ainda vão ficar durante muito tempo ali assombrados entre aspas? Até artas, que né? você faça, até que você faça os rituais certos no lugar. E que tipo de rituais são esses então, para você tirar esses espíritos é, de lá, fazer encontrarem eles? Primeiro encontrarem você ali? saber que estão os esqueletos, né? Hum, isso é incrível. A alçada <laughs> os deles. Ossadas. Vou Por, contar rapidinho, quê? vou contar rapidinho uma história de uma casa em Minas, eu, não, eu posso contar só o milagre, não posso contar o santo. Uhum. Mas uhum. o cara herdou uma casa fantástica, linda e fez um hotel fazenda em Minas, perto de Belo Horizonte. Ah, aí ficou encantado com a casa, tal, fez tudo lindinho. À noite, as tábuas pulavam, jogavam os, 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 os hóspedes no chão, aquele horror, né? Aí tava, já estava falindo, chamou uma pessoa muito querida, um guia espiritual, que eu, um mentor espiritual meu, maravilhoso. E esse senhor foi lá, quando chegou, falou, não, mas é impossível. Ele falou, o que tem aqui é muito sério, vamos arrancar as tábuas do piso. Não! Não, não vai, vai arrancar, mexer. não. Isso aí está tudo tombado, porque não sei o que. Eu gastei não sei quanto para restaurar. É, e falou: Então tá, estou indo embora. Deus. Não sou obrigado, né? estou indo embora. Então, Chamou tá. o cara para ajudar, cê, o cara da é, restauração. É você pode um arrancar. Você pode arrancar duas ou três, mas tem que ser um especialista. Aí chamaram o especialista, ele arrancou as tábuas. Quando chegaram é, embaixo, tá? era um antigo. É, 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 Mas era como se fosse uma senzala. Aí foram descobrir a história. O que, que aconteceu? Tinha mais de 300 escravos da fazenda. Quando dá a libertação, eles foram indenizados, que as pessoas não sabem disso, mas os fazendeiros foram indenizados, né? muitos. O que, que ele fez? Ele fez um grande banquete de despedida, envenenou todo mundo, cavou as covas cavou. embaixo da casa e enterrou os escravos. Peraí, quem fez o banquete? Os, o, os donos, senhor, os senhores? O senhor do escravo, o senhor de escravo da época. Envenenou todos os escravos, Tudo, até os bebês. Meu Deus. Aí acharam só os crânios, né? Alguns ossos maiores. Então a gente conto, é, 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 eu posso gente, falar isso porque absurdo. pela minha fé, pela minha, eu tenho direito ao segredo, né? Então ninguém pode me obrigar a falar onde aconteceu. Onde aconteceu aqueles, Não, ninguém né? <laughs> <vem a boca. risos> ninguém pode me obrigar porque é, é uma coisa muito séria. E as Sim. pessoas são do bem, as pessoas lá. Então, na época, chamaram a Polícia Federal, fizeram todo, né? Recolheram alçadas, chamaram a Polícia Federal, tudo, porque teve que chamar, não é? Sim, muita coisa. Aí fizeram o ritual, tudo, de libertação, rezaram missa, aquela coisa toda, né? Fizeram um culto africano também. E tudo bem, liberaram o lugar. Porque aí entra numa questão, gente, porque hoje se brinca muito com magia, com bruxaria, né? Mas o que, o, o que eles fizeram ali? Necromancia, sem saber. aí quem. Ah, o, o, o senhor de escravos ali fez uma necromancia. Quando ele mata os escravos e sepulta embaixo da casa dele, ele aprisionou todas aquelas almas. Ah. E você falou que tem que encontrar os ossos Para libertar e teria que fazer o quê? Uma missa ou teria que ah, sepultá-los no lugar? São, são, é, fazer, sepultar direitinho, mesmo que seja uma cova coletiva, né? Mas sepultar. Inclusive, eles procuraram pelos documentos e tinham o nome dos escravos. vocês conseguiram Gente, realmente. Ah, tinha, porque isso é registrado em cartórios era registrado em cartório, igual animal, né? Então os cartórios do interior de São Paulo ainda tem registro. É, acharam, lembra que a gente até falou que acharam ossadas aqui na, na liberdade? Do lado da capela Pédio dos aflitos da, aqui na, na liberdade? Eles iam construir um Em do lar, 2015, um se aí, eu não me lar, engano, né? encontraram ossadas de escravos. Dentro da igreja? Também. Não, Do lado é, dos do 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 arredores. Mas fazia é. parte da, da, do é, turno ali. É porque geralmente geralmente é, o, as sepulturas eram dentro das igrejas, né? Porque eles usavam aquele sistema de cal, né? E enterrando as pessoas dentro da igreja porque estava mais próximo a Deus, né? E os, Pode ter, assim, né? os vi mais vi. ricos no altar, os mais pobres nas beiradas. E depois vai saindo, vai saindo até, até fazendo no um quintal, né? Você vai ver Santo antomé das letras. Vocês vão ver isso, né? Os, os, as sepulturas todas na calçada, na frente da igreja, né? Gente, como é que é o nome que você falou? É necromancia, né? A necromancia é uma arte é, é abominável. Ninguém que pratica magia e tem bom senso se aproxima disso. Porque a necromancia é você literalmente tirar um pedaço do cadáver, os, os cílios, a língua, alguma coisa assim, os dedos e você guardar. Aí você escraviza aquela energia do espírito. Guardar é, você, em é, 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 ah, você guarda isso é. Ivan, eu pensei que ia ser um papo leve entre a gente, tô ficando com medo. <laughs> Gente, é. van, tem um livro que chama Necronomicon, é, né? Sim. Não sei se você já ouviu falar, que falam, é. do, com é. certeza, você já ouviu falar, mas que falam que ele foi escrito com sangue e tudo mais. Então, é, a necromancia, ela é a magia de pegar um pedaço do cadáver e aprisionar aquela alma é. pra quê? Pra escravizar. E daí ela vai fazer o que você quer. Vai, vai atazanar fulano Seus de tal, pedidos, vai atazanar né? não sei quem. Mas aí não tem é, consequência para quem tá escravizado? Claro, aí eu estou te falando que a arte mais mais absurda, mais abominável dentro da magia é essa a necromancia é, o, o verdadeiro necromante ele é um ser ele é um ser que fede em vida ele é abominável. E tem gente que pratica necromancia Nossa. até hoje? <risos> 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 Claro que tem. Mas essa galera é meio oculta, né? Claro, as tradições são todas ocultas. Por exemplo, eu, eu sou neto de uma bruxa. Você me contou e isso, né? já, nessa Você bruxa. me contou. É, e... Mas a sua avó era uma bruxa... A minha avó era do bem. Do bem. Né? Minha avó... Minha avó porque, o que é bruxaria? A bruxaria era o seguinte, você não tinha um médico. Quem você tinha? Você tinha a bruxa. A, bruxa. a benzedeira. Que, que era a benzedeira. Você não tinha um médico para fazer o seu parto. Quem fazia? A bruxa. Você precisava tomar uma erva, quem fazia? A bruxa. Você precisava abortar um filho, quem fazia? A bruxa, que nem sempre era uma bruxa boa, mas, né? Fazia. Eu, eu, como é que você vai, como é que você vai acusar uma pessoa, uma menina de 15 anos em 1900, bolinha, 1860, que de repente conhecia um cabra bem escroto, engravidava essa menina e soltava ela no mundo, ela seria apedrejada até a morte? Então, a, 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 a bruxa, ela cuidava Acolhia. de tudo isso, né? Acolhia e cuidava. E ela tinha os segredos dela, segredos de caldeirão, segredos né? Tinha os seus grimórios, né? Então, a, a minha avó veio da Europa porque ela era do bem. Só que a madrinha dela não era do bem. Não era do bem. Era bruxa também. Era bruxa também, só que de uma outra irmandade, que são as caves diferentes, né? São, Mas são ela veio junto diferentes. com a sua avó. Sobre... Não, não veio. É porque minha, é, minha avó foi entregar queijo de cabra do Porto, na Calábria. Então eles desciam pelo pela pelas encostas uhum. para entregar. Ali onde chegavam os marinheiros para pegar suprimento e tal, e minha avó foi entregar queijo, né? Com o meu com o meu um amigo dela, não sei se era meu parente, não sei que minha avó tem certeza, outra outro não sei o que que era uhum. dela não. E eles erraram a hora, porque não existia relógio, né? Então em vez de sair a, às três da manhã para chegar lá às 6, sair tipo meia-noite. E eles passaram por uma clareira e eles viram um ritual sabático, né? Que era uma outra história. Ai, ai, ai! E <laughs> nesse ritual sabático isso é da nossa tradição, é? Né? Eu também quando eu faço meus rituais eu também ainda eu ainda me lambuzo de banha de porco. Você jura? Eu ainda me lambuzo de banha de porco porque a gente faz isso em memória aos outros, né? Os que já foram. Então a gente a gente se lambuz de banha de porco porque se a gente fosse capturado a gente escorregava. Sim. ela ah, para escorregar, é assim. porque a gente, a gente não vestia roupa também por isso, né? Porque se você vestisse roupa... Se é queria perguntar, roupa. Se você tem fa... que se, se, se banhar não. sem roupa, né? É, sem roupa Na e floresta. tudo, cabelo, tudo, né? A minha linhagem, a, até hoje a gente, faz, a, a gente ainda faz rituais. Só que essas pessoas, eles tinham contato com os elementais, mas trabalhavam sobretudo com a salamandra, que erroneamente foi interpretado pela minha avó como o diabo, mas não era o diabo. Era simplesmente um elemental do fogo, né, dentro da tradição deles. Só que elas começaram a respirar fundo e falar, tô sentindo o cheiro de carne humana, tô sentindo o cheiro de carne humana, sentindo o cheiro de carne humana. E elas começaram a, literalmente, a voar em volta dessa... dessa é bruxa. Em bruxa. volta dessa floresta. Espera aí, isso é que sua avó viu. Minha avó viu. E pegaram os dois. Aí o trato foi, se vocês abrirem a boca, vocês vão morrer. Então, a minha avó com muito. Imagina medo. eu, curiosíssimo, assim. Minha avó com 11 anos, muito medo. Ela se casa com meu avô, que tinha 13. Os dois entram no navio e vêm pro Brasil. Mas aí ela vem com, a, com a, entre aspas, Praga, não pode contar. Ah, aqui ela contou, né? Ah, aqui ela contou. Ah, que ela tava é que ela longe ela contou. né? Aqui é ela contou. Mas dizer, passou, os dois lá. Cruzou o oceano. Gente, a gente precisa entender que a, a bruxaria na Europa do século, final do século XVIII, começo do século XIX, ela é tão escancarada que todo mundo daquela época tem alguém que morreu por bruxaria. Eu tenho uma tia, avó, que foi sugada, porque tem muita gente que não sabe. Foi o quê? Sugada, Foi vampirizada. Muita gente não, não. sabe, mas a, a existia uma, uma casta de bruxas que sugava sangue. Literalmente. Vampiras. Vampira. São vampiras, é. Vampiras mas não seria bem vampiros seriam demônios vampiris, vampirísticos né é uma outra história são demônios que se alimentam de sangue que não são demônios no sentido demônio porque demônio e Deus são invenções humanas né são energias uhum, uhum. são energias tudo é energia Deus é energia né essas, essas figuras Os demônios são também energia. são energia não existe uma, uma uma materialização disso, né? a não ser através da mente do homem. É, da fé. É, da como, é, o homem com é como o homem materializa, por exemplo, a, as silfes, as ondinas, os duendes. Os gnomos. Né? Os gnomos. As fadas. Os gno as fadas. São os, gnomos guin... são, os, gnomos são, os gnomos são literalmente é, carne e osso, né, gente? Como assim? Existe mesmo? São... Existe. Lógico que existe. Eu acredito em duende. Não, Eu existe. Já... Existe porque se você... É, existe um documento no Vaticano e um desses... Como é que fala, gente? Esses colonéis, digamos assim, da época, né? uhum. do, do exército, não usava o termo, era o oficial que usava o termo, não era coronel. Uhum. Era o tipo oficial, oficial maior. Ele manda uma carta para o César da época dizendo o seguinte, é, que ele encontrou homenzinhos que não eram maiores do que a palma da mão. E eles eram rápidos em encontrar ouro. Porque eles, entra eles entravam nos buracos e outros animais. Nas tipo topeirinhas. Nas toperinhas, nas tipo toperinhas e tal. Tipo... Mas que a única coisa é que a mora tão pequenininha que eles podiam trazer muito pouco ouro. Mas eles não tinham a maldade. Então eles trocavam o ouro por qualquer coisa. Tadinho, e ele dos traz gnomos. E ele traz para César era esse ouro. Então isso existe um documento. Se vocês procurarem pela internet. Ah, existe um documento. Existe um documento, Do Existe Vaticano. uma carta. Não, eu, eu descobri esse documento uhum. no Vaticano, mas existe essa carta. Existe essa carta. Tá? Se vocês procurarem na internet vocês vão encontrar. Então, é, é Então, eles também estão os elementais que o, o gnomo não entra nisso, eles também são materializados pela mente humana. Tanto é que quando a gente faz determinados rituais nós podemos ver qualquer um deles. Sim. Você né? mostra Você sabe que assim, eu eu, eu, é, eu sempre ouvi que para chamar o duende, né? Você eu, eu sempre é meio duende. Sim. Era colocar uma maçã, pode ser verde ou vermelha no canto da casa, oferecer para ele e tudo mais. É, eu fiz uns vídeos, né, na minha casa. falei, vou chamar um duende. Mas se você soubesse o tanto de visualização que teve esse vídeo, é. porque é. a galera realmente acredita nos duendes né, nessa questão de eles existem. Eu quero eles perto de mim. Mas agora, essa questão dos gnomos, eu não sabia que. É, mas pouca gente sabe, é porque. Que eles eu... estão fora dos elementais tá que fora, existem. Eles estão fora, eles existem. É, eu sempre gosto de contar uma coisa. É, existe um, um, um museu em Nova York de Arte Natural. Não sei se você conhece, se vocês conhecem. Esse museu de arte natural, ele tem um. Eles têm uns cavalinhos que não é maior do que a palma de uma mão também. Uhum. Mínimos. E eles vão crescendo, tem vários tamanhos esse cavalo, tem imensos e minúsculos. Cavalinho de queijo, De madeira assim? Não. Não, querido. Cavalo. É, é, são cavalos-cavalos. Cavalo-cavalo animal? Cavalo-cavalo animal. Então, na natureza, tudo existe, em micro e macro. Tudo existe. Se você estuda, por exemplo, uh, os livros sagrados, Eu... todos eles falam ah. sobre gigantes. E todos eles falam sobre o povo pequeno. Então, na verdade, nós somos o que sobrou dos gigantes e do povo pequeno. Porque nós coexistimos, mas nós éramos mais fortes. Então, nós ficamos e eles foram embora. Então, isso é histórico. É, a ciência ainda não comprovou no caso do humano. Uhum. Mas se a gente pensar que o pigmeu não tem mais que 1,20m, se você pensar que o nórdico pode chegar a quase 3 metros, não estamos longe deve disso, ter, né? É, deve então, ter, é. Então, quando você pesquisa, o negócio é mais profundo. Porque é... é... Existe muito a ideia do fantástico, né? mas eles esquecem que, se você busca dentro da, da ciência ou dentro da história, talvez a história não comprovada cientificamente, mas a história bíblica, ou qualquer outro livro sagrado, você pode pegar o Bravo de Itá, você pode pegar uma coisa, você vai ver a história de gigantes. Sim. Por que, é que tantas culturas diferentes têm a mesma história? Não é? é mas assim, será que existem até hoje, em algum lugar. É, os gnomos claro. Como que? Você sabe como? <laughs> agora Porque, eu quero fazer um ritual para ver. ver um... Agora eu quero ver onde será que No caso deles não é ritual. No caso deles é o seguinte. É o que os você, gnomos. É, os gnomos. Os gnomos é, você percebe com quando começa a sumir alimento da sua casa. Por exemplo, pequenas frutas, doces. Meu pai Começa a sumir, você não tem criança, você não tem gato, não tem cachorro, então não tem como. Não foi você, que você nome. não recebeu visita, né? Eu nunca vou saber a gente tem gato. E geralmente é. eles estão ligados, o gato é o maior inimigo deles, né? Eu gato e coruja. Gato. Ai, não que a gente Porque não. eles vêm. É onde tem gato e co... Eu tenho. O gato, gato vê. Vem e pega se der, se der bobeira, né? O gato deve ter pego todo. Vem e, dá, e pega, o se Trevor der bobela. Deve ter pego todo. Mas se não pegar, você ia ver a roupa, né? Porque eles não comem roupa ia ver a roupa literalmente eles usam a roupa eles então usam, às vezes parece usam, uma grande usam. brincadeira gente olha é... não Evan, é isso quando que eu você me falar. convida quando você me convida para vir aqui eu não posso me furtar porque um assunto leva a outro sim claro um não, não e tá maravilhoso outro, eu tô né? aqui parecendo que então essa história essa história de gnomo ela tem que ser revista eu eu pesquisei isso por muitos anos porque eu sou apaixonado né então, é, hoje você dizer que você vê gnome, parece que você fumou umzinho. Isso que eu ia falar, nenhum. porque, por exemplo, nenhum, né? Se eu faço um corte desse, Pelo pra mim é não maravilhoso. Hoje, tá? <laughs> Pelo menos é. Não é. Hoje. Se eu faço um corte de um vídeo desse, por exemplo, que eu vou fazer e coloco, ó, é. É, no, e o nosso convidado no, f, é, fala sobre a existência dos gnomos e gigantes. Sim. Os gigantes, as pessoas até não falam que, que ah, é muita então brisa. Absurdo assim. Tão absurdo, porque a, é, tem a Bíblia para respaldar. Pra respaldar. Né? então eles falam da Bíblia assim não mas na Bíblia se fala sobre gigantes por Sim. mais que na Bíblia tem histórias muito fantasiosas mas para galera elas tenta galera que, hum. que acredita elas tentam achar ali uma vertente da verdade Sim. por estar tá na Bíblia exatamente só que agora o gnomo o gnomo não está na Bíblia não está não está mas é, é, esse documento do esse documento Gente. do Vaticano tá esse documento do Vaticano ele afirma por A e mais B né? Esta carta desse oficial romano para César. Eu gostaria até de achar isso. Você tentou achar? É uma carta, é. a gente vai tentar achar. É. Então, por, por isso que eu estou te falando. falando né? E se você fala assim, ah, você. ah, os gnomos, ele, é, os... os, os Gigantes têm respaldo da Bíblia. Sim. Agora os gnomos não. Aí a galera vai falar: ah, o Ivan, ele fumou um, o Ivan tá doido. É, não certeza, tomou o remédio um. dele. O Lexotan venceu. O Lexotan venceu. <laughs> venceu, tá falando de gnomo. Eu sempre, quando eu posto coisas de elementais, sempre tem a galera, assim, a maioria esmagadora, é aquela galera que Ah, eu, você, eu também vejo você, quando eu fumo você já tal viu? coisa. Com certeza. Você já viu gnomo? Com certeza. Eu não tinha fumado nenhum, viu? Na sua casa. Como é que foi, como é que foi essa? Essa experiência. Bom, gente, anos 90. Um ai, monte ai, de ai. ripongo, né? Ai, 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 ai. <laughs> Você já foi lá para São Tomé das Letras? Fala várias vezes, eu várias vezes. Deixa eu ver o assim, que eu eles acho não, eles, não, eles usam a palavra gnomo? Eu procuro como seres pequenos. Como a gente pode... Ah, eu não sei. Aqui, aqui ó. Aqui, secretos. Existe, existe. Eu vou, eu vou conseguir esse documento. Sim, aí você posta no seu... A gente pode é, Eu tenho a um livro, eu tenho é, um livro gente... específico, eu vou, é, é, eu vou tirar a, a, uma cópia e vou mandar para vocês. Eu quero muito, eu tá? quero. É um documento muito sério. Lógico, eu, gente, eu, então, o que, que acontece? Nos anos 90 teve uma onda, né? Tipo, da lenda, lenda, que fazia aquele, aqueles gnomos que tinha a cara de duende, uma coisa muito estranha. Uhum. Um dia eu vi aquilo e falei, gente, isso não é possível. Não é possível que eles estão fazendo isso com os gnomos. Não é isso. Não é isso. Aí eu comecei a fazer uns gnomos articulados. Eu fazia o um esqueleto de, de, de metal para articular. E cobria de resina, fazia os músculos de bonequinho resina. Mesmo. O bonequinho. Uhum. Aí eu vestia eles com roupa de feltro, tudo, chapéuzinho e tal. E eu fazia assim: eu fazia 50, deixava secando. Eu ia fazer a roupinha, ia fazer ah, não sei o... Ah, eu quero um, você não faz mais, né? Hum. <laughs> gente, anos 90. Anos 90. 90. <laughs> Aí, um belo dia eu vi que eu fui procurar a tesoura, cadê a tesoura? Gente, eu fiquei louco, né? Falei, cadê a minha tesoura? Aqui, cadê a gente, A gente coisa? pede, não acho, né? A gente só não. Cadê? Lindo. Cadê? Aí começou sumia a sumir agulha, sumia isso, sumia aquilo, sumia a roupa, hum. sumia, sumia as peças do gnomo e eu vi uma, uma, uma coisinha marrom passando como se fosse um rato eu ia eu vou te contar uma experiência minha que também como pensei se fosse um rato. rato só que eu percebi o chapéuzinho eu fiquei hum. na minha eu falei gente eu não tô puro hoje né Deixa isso quieto hoje eu não tô puro hoje eu não quero eu tô pode vendo mais né? não tô hoje vendo eu eu não tô puro mais né? entendi só que a, começou a aparecer outras e outras e outras e outras vezes até que um dia eu fiz de bobo deixei passar quando passou eu puf pegou peguei mas desse dia como que você tava? Tava zerado Normal. zerado zerado né uns ofensa, né gente tá eu nunca tava totalmente então zerado quer falar né, né? Tem, tem, eu tem o tava resquício ali eu né tava totalmente entendi, zerado mas entendi. mas aí mas aí foi muito legal porque eu tive a oportunidade de ver como era de fato. E como era? Como é que é? O roxinho, é um homenzinho? Né? Não. Gente, é uma coisinha gordinha, fofinha. Oh, eu quero um mim, né? É igual porque, né? a gente tem esse. A boca e o nariz, as orelhas são desproporcionais, né? Oh. Pelo tamanho. E... e eles são muito, muito, muito gentis. Não é perigoso, não? Não. Desbocados, né? Te xinga até... Ah, te xinga bastante. Mas eu educadamente coloquei no chão falei desculpa eu falei não sabia e aí é. ele seguiu aí, a aí, rota desde dele. então eu, eu vi durante muito tempo né vi durante muito tempo é... e eu comecei a fazer realmente como eles era eu fiz a réplica deles a réplica do que você viu é, né a réplica do que eu vi e vendi muito na época, vendi para o mundo inteiro. Ah, eu quero isso, um desse agora. Faz para mim. Você tem um guardado? Faz para mim. Eu não tenho mais nenhum, você acredita? Eu quero tem um. Nós, não, não quero um gente, que você essa, época, essa época eu tinha voltado a estudar. Tinha voltado a estudar. Eu tinha o quê? 20, 25 anos. Né? Minha mulher tinha falecido recentemente, uhum. Então, eu voltei a estudar, desfiz de casa essas coisas, estava morando num um kitnet, aquelas coisas né, que, a gente, que a gente vivencia uhum. na, na, na nossa passagem por aqui. Uhum. E, então, muita coisa ficou para lá, sabe? Muita coisa ficou para lá e começa a mudar daqui, mudar para lá. Nessa época, eu vou embora também para Europa. Eu passei mais uma temporada na Europa de novo. Uhum. Essas histórias todas. Ô, Ivan, você. <laughs> Vamos falar uma coisa eu aqui. Eu falo demais. Não, Essa não, é não mas tá maravilhoso, história. tá maravilhoso. Eu, eu tô aqui. Mas o que eu queria falar é o seguinte: a gente não está falando com um cara que é somente escritor, não está falando com um cara que é somente criativo. A gente está falando com um psicanalista. Sim. Né? A gente está falando com um cara estudioso. Você falou que está fazendo biomedicina agora. Baixo né? biomedicina agora. Você está estudando biomedicina. Então, Depois eu... dos seis cursos, estou fazendo biomedicina. Você fez seis cursos. Quais <laughs> curso seis cursos você fez? Bom, quando Primeiro, era seminarista, eu fiz teologia, teologia, filosofia e enfermagem. tá Depois eu fiz psicologia. Fiz um outro curso de teologia, mas de comparação... De, de religião comparada, tá. que é uma outra coisa, e fiz o curso de Belas Artes. Belas Artes o quê? Você fez o quê? Sou escultor. Ah, escultor, é, tá. De Belas é porque eu pensei que Belas Artes é a universidade, tem vários cursos lá. Então você. A gente tá falando com um cara, gente, que é estudado. Não é um cara assim que, ah, eu sou escritor. Porque às vezes a gente traz escritores aqui, a galera conta umas histórias fantásticas e a galera fica, não, o cara é escritor, o cara tá inventando, o cara tá. <laughs> E não, isso, isso Ele isso que viveu. Essa parte do você pegar o bichinho, é. você viveu isso? Vivi, com certeza. Eu, eu, fui uma, eu tive uma vida mergulhada, gente, nessas coisas. Né? Eu sempre vivi. E eu tentei negar o fantástico na minha vida, o, o, aquilo que estava fora da casinha, eu tentei negar. Mas eu já nasci fora da casinha. É, você já se chegou não, contando não, desde contando, criança né? que você transitava entre o mundo dos vivos e dos Entendi, mortos. A minha, de uma maneira... a minha querida vovó que Deus a tenha, a minha nona. Ela me fez o favor de ensinar tarô aos três anos de idade. O que, que você acha? Três anos de idade. Eu tenho 53 anos que eu coloco tarô. O que, que vocês acham? Meu pai. Mas, a, mas você acha que... Uma vida. Mas você acha que o, o, o fantástico, o universo sobrenatural, ele se abre, ele se mostra melhor para quem se abre para ele também? Porque você uh -huh. falou agora assim... Que você tentou renegar muito tempo e tal, tal, tal... Mas chegou um momento que você falou... Chega agora... Não, chegou um tempo que não deu... Não um deu tempo, mais... Assim, não dá, não dá... Eu vou abraçar isso... E não adianta... E não adianta... Com toda a formação que eu tenho... A pessoa me procura para quê? Para o tarô... Por quê? Quebra de contrato... Quebra de maldição... Né? Porque as pessoas, às vezes, só querem ter uma vida... Tranquila... Tranquila... As pessoas só querem muita gente... Nasce e vive só Bom, única microfone intenção, um microfone um é pagar as suas contas pagar as suas contas e tem um dinheirinho ali ter seu, pra... ter seu namorado sua namorada isso. ter seus filhos acabou elas só querem isso e nem isso elas conseguem né porque você pega uma pessoa é, que vive como eu eu sou um maluco completo eu faço um milhão de coisas ao mesmo tempo signo é? eu sou virgem com ascendência em peixes. Virgem. Tá. né e eu faço um milhão de coisas eu ao Acho mesmo que igual tempo. o virginiano consegue, né? É. Nem se organiza é isso. acaba fazendo. É, é. Né? Tem algum virginiano aqui? Não eu tenho, eu esqueci que planeta que eu tenho. Tem do... e... eu não tenho. É. Dois sagitarianos aqui. Mas sagitarianos, um dos... Sagitario. Ah, Sagitario. maravilhosos, ah, amo o sagitário. É, a gente ri aqui, mas chora em casa, né? Sagitário, sagitário, sagitário. Eu, eu sou um virginiano que vive como sagitário então eu sou muito assim muito agitado eu faço um milhão de coisas arrumar bagunça eu do Sagitário é, é. então eu vivo muito bem com o Sagitário porque eu tenho esse, esse esse pé em Sagitário então o que que acontece é... as pessoas vêm às vezes para uma consulta tudo que ela quer gente é se livrar desse peso por que que eu não posso amar e ser amado amada não posso ter uma posso vida tranquila. tranquila eu não quero muito já é o primeiro erro né Sim, é difícil, Aí eu isso, tem né? que querer. É. Eu tem explico que para as pessoas: se você quer acertar a gaivota, a, a mira numa estrela, né? Que se você mirar na gaivota, não acerta nem o dedão do pé. Não. Não. Você, é? falou, você falou uma coisa agora que a gente estava conversando nos bastidores, você falou do quebra de contrato. Sim. Aí eu perguntei, o Ivan, o que, que é quebra de contrato? Aí você falou assim: olha, tem muita gente que traz se maldições. Deletido. Maldições de vidas passadas. É isso? Maldições. Todos nós temos. Maldizer. Maus palavras lançadas ao universo. Por você ou por, por alguém próximo a você e você aceitou como sendo seu. Tá. Ou seja, eu digo assim, um você... Exemplo. Hã? Um, um exemplo. exemplo. Assim, se é uma briga, alguém que a gente não você gosta. Você não vai ser nada na vida não, menina. Você Os... é muito metida. Ah, nossos pais desde... É. Você é muito metida. Você acha que você é bonita? Você não se enxerga, não. Você acha que você vai fazer o quê? Você acha que você é melhor que eu? Ou você acha que vai chegar? Aí eu Febrou. absorvo isso. Aí você aceita. Se você for como eu, você vai falar Pronto, assim, vai se, a... se ferrar, porque eu não vou ser igual a você é. nem ferrando. <laughs> pra não falar nem fudendo. Né? A partir, que você, a partir não, do papá. momento que você aceita, você assinou o contrato. Você assinou o contrato. Por exemplo, Nossa, você... Nossa, já ao longo da é. vida... É, não, minha filha. Por exemplo, é, você é, faz é, um, é perigoso. Você faz uma merda qualquer, grande. Por exemplo, você... Dá um tiro em alguém. E mata. Você sabe que isso não é legal. Você sabe que isso não condiz com o seu Deus interior. Porque nós somos deuses encarnados. Nós somos deuses. Ah, eu sempre disse isso. João 10, Muito obrigado. Isso é bíblico. Muito obrigado. Sempre nós disse somos isso. deuses. Quando alguém me pergunta, você acredita em Deus, eu falo, claro, é só olhar pra mim. Claro. Então, Olha, você está você correto. Pra Mar... Você está é. correto, eu sempre corretíssimo. Digo isso. Então, uh, a pessoa tendo essa consciência de que é Deus, ela sabe que ela pisou na bola. Ela sabe. E o que, que ela faz? Ela comete o grande erro que nós cometemos todos os dias. É mais difícil se perdoar do que perdoar o outro. Quando ela não se perdoa, ela vai passar a vida inteira daquele jeito. Então ela vem para quê? Para ser assassinada. Ela escolhe ser assassinada, ela escolhe que ela vai se ferrar nessa vida. Acabou. Aí ela vai fazer igual a Marisa Montes, né? é minha dor, é a dor em mim, é minha, a dor de quem tem. Acabou, ela vai sentir. Então, se ela não quer quebrar esse contrato, ferrou. Porque daí ela é. Ela se torna dona dessa dor. E se a pessoa diz, a dor é minha, deixa para lá porque você não consegue fazer não nada. Não consegue quebrar esse contrato. Quando, quando eu faço a chamada, seja na Vibe, seja na Astral, seja onde for, nem sei se eu posso falar o nome aqui. Pode, já aqui. pode, vontade. Quando minha. eu faço a chamada, eu digo, só venha se você quiser transformar a sua vida. Pra chorar, <laughs> procura a sua amiga, que ela quer te ferrar mesmo. Porque... Já chora é pra quem quer ouvir o seu cê choro Você sabe, sabe aquela amiga chata que fica te ligando? Como é que tá seu namoro? O que, que ele te fez hoje? Ixi. Nossa, é difícil, né? Vamos tomar sorvete juntas? Ai, ah, é que ele fala lá boba. Ou ela é sapatão ou ela tá querendo tomar a sua vida. Ou tá querendo te ver pior wow. que ela. Ela quer o seu homem. <laughs> então fica ah, esperto, coisa E a mesma coisa é o rapaz também. Que o cara fica, ah, larga essa mina, caí, o que que é, essa mina tá furada, tal, tá, tal, tá, tal. Tá. Mas ele tá doido para pegar o furo, né? Ele tá é, doido para pegar o ele. No, então meu, é caso, ele no meu caso, os boys chegam para mim e falam assim, larga esse boy. Eu falo, vem você também, aí vem tá você vai <laughs> Faz o menastroar. <laughs> Já quebra o contrato. Faz o <laughs> né? para quê? Para quê complicar? Ai, então é, é sobre isso. É, mas Ivan, eu tava pensando, mas muitas vezes ao longo da vida, ou às vezes todo dia, ou no ambiente de um trabalho, a gente às vezes... Tem contato com essas coisas, as pessoas. A gente assina esses sugar. contratos sem querer, o, né? É, o, o tempo todo. É uma loucura. Mas então... aí que tá o pulo do gato. Qual é o pulo Só do gato? Qual é o pulo <laughs> do gato? Daqui a pouco, depois dos comerciais. Não é, porque assim. E, e fala sobre isso também, fala que muitas vezes a gente. a pessoa nem se toca que ela assinou, ela, né? Ali aquele contrato. Então. Falam disso. Você, você não limpa o seu canto todos os dias? Seja sua casa, seja seu quarto, seja o uhum. seu carro. Você não limpa? Sim. Você, te, você dá conta de usar uma, um, o seu banheiro sem lavar, sem dar descarga o dia inteiro? Não. Então, faça a mesma coisa com o coração e com a cabeça. A gente tem que fazer uma limpeza todos os dias. Todos os dias. Todos os dias. E renegar qualquer contrato, renegar qualquer coisa, quebrar ali. É, isso eu percebi na hora já. Essa, essa questão de... <laughs> como... como diz minha mãe, né? repreender ou não é. faz uma Na hora, hora não... né? Essa questão Sim. de contrato... É, não sei se tem a ver, Ivan, mas uh, a doutrina espírita trabalha com essa questão de. Não sei se é karma, enfim. Mas falam que quando você foi muito. Claro, eu não sou espírita. Se eu estiver errado, me corrija. Falam que quando você foi muito ruim numa vida, por exemplo, passada. Você vai pagar nessa. Ou quando te fizeram alguém Deus coisa... não é agiota. Como que é isso? Deus não é agiota. Hum. Então... Não, não, então não existe isso. Não, de, não existe porque se existisse isso. Nós, nós teríamos um Deus muito sacana porque Deus cria o homem sabe da sua da sua imperfeição sabe uhum. que ele vem para cá ele é perfeito mas nasce imperfeito para puxa para aprender a perfeição por ele ele vai conquistar o seu status de Deus então ele vai errar muito uhum. uma criança acertar. faz um milhão de exercícios e apaga até aprender a fazer uma continha básica até ela chegar no, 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 numa conta incrível, de um cálculo incrível de, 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 sei lá, de álgebra, ela vai ralar muito. Uhum. E nós somos a mesma coisa. Nós, no, no, é, é, então a gente nasce é, com, com livre-arbítrio. Porque nem os anjos têm livre-arbítrio, já nasceram anjos, né? Já nasceram anjos. Então né? eles não vão errar, porque isso que não existe o diabo, porque nenhum anjo caiu. Porque se ele já era perfeição, ele ia cair por quê? Porque é que Deus ia criar um ser puro para ser orgulhoso é. e ser ambicioso. Mas eu já ouvi falar que os anjos eles não são tão bonzinhos assim, né? Os então, anjos eles, eles são, eles são, são. obedientes. Eles são obedientes e cumprem que eles, o, que, o que eles sim. têm para cumprir. Sim. Então, por exemplo, você pode ter um, uma atitude de um anjo que a seus olhos pode não ser boa, mas ele pode, por exemplo, dizimar, sim". Então. Ele pode dizimar, sim", porque muitos se, anjos vêm pra se destruir, for né? a ordem, se destruir o que está estabelecido, né? Porque gente, nós temos que tirar a ideia de que é, que Deus se importa. Como assim, Deus, Deus é. não se importa? Não. não. Se você tu, tudo que nós chamamos de dor aqui, ele está se lixando para nós. Por quê? Porque a vida é eterna. Então, essas pequenas dores, nossas ai ai ai, nossa, esses ai como eu sofro. Mas o que eu vou que te falar uma de, coisa. Dentro da da universalidade. Eu já pensei muito sobre isso, Ivan, mas eu falei assim. Se for realmente assim, quando eu morrer, eu vou direto no saque. Eu vou reclamar. Você vai reclamar, né? Eu vou reclamar, porque eu vou falar assim: gente, então vocês têm que falar para nós que a vida é eterna. para eu não ter medo de morrer atropelado. para eu. Porque falar, ah, vou morrer então, porque eu tenho que eu volto de novo. Tem que falar para nós. Tem que felicidade. É, do porque senão do mundo é muito aqui. sarcástico. Mas eu vou, não sei mas se mas eu vou voltar. Mas Você escolhe, mas você escolhe até quanto tempo vai viver. Porque você. É como se você recebesse combustível um posto de gasolina, querido. Não, eu acho que eu escolhi mesmo. Você se porque... assim, eu quero viver 100 anos, você vai receber gasolina para 100 anos. Nem um dia mais, nem um dia menos. 120. Eu acho que eu escolho, porque eu tô numa fase de vida muito ótima. Mas se eu falar para assim, vamos viver tudo que você viveu? Eu falo, não. Agora eu tô ótimo, daqui eu não quero voltar, não. Não, quero não, viver mas de nós, não, mas essa é a beleza. A gente não volta atrás e ninguém, e ninguém desencarna pior do que encarnou. Mesmo, ah, quando você vê, mesmo quando você vê algumas, cert, algumas certas criaturas, uh -huh. né? Não vão dizer o um nome, né, gente? Não, não pode, mas não é pode, perigoso. Né? Mas sabe aquela criatura? É, todo mundo já sabe. Sabe, pois não. é. Então essa criatura, ela ainda é melhor do que quando ela chegou aqui. E quando ela desencarnar, ah, vai mais. desencarnar ainda melhor. Melhor. Por quê? Por quê? Porque, porque, porque aqui só tem um caminho para frente, a evolução só tem um caminho para frente. Agora nós, o que que nós podemos fazer com a quebra de contrato? Nós podemos tomar consciência e nós eliminamos o que mais prejudica a nossa vida. <laughs> Geralmente são três lâminas que eu coloco é, e eu, fala, eu vejo, é? eu eu vejo o espiritual, o processo. emocional e o material. Uhum. Então, o que, que você fudeu no seu espiritual para estar tá vivendo espiritualmente o que você está? O que que você fudeu no seu emocional para viver uma vida fudida emocionalmente? O que você fudeu no seu material? Ó, às vezes você não fudeu aquilo ali, às vezes você tem uma vida financeira maravilhosa. Mas você é uma puta de uma pessoa carente, sem ninguém, mal amado, mal amada, ah, sabe? Já vi tanta gente assim. Já então, vi tanta a gente triste. que não tem dinheiro, assim, tanto dinheiro, mas vive uma vida maravilhosa. Maravilhosa. É Porque não é sobre o que se tem, é sobre como se vive aquilo que você tem. É sobre isso. Eu sempre é? digo que o bom não é ser rico, o bom é ficar rico. É. Então, por exemplo, eu tenho, eu tenho clientes meus que chegam para mim e falam assim, olha, minha vida acabou. Eu tinha um emprego maravilhoso, eu ganhava 50 pau por mês e de repente eu tô desempregado e não arrumo para ganhar nem dois. Eu falo... Ele falou, por que, que a vida fez isso comigo? Eu falei, te deu um presente. A pessoa quer me bater, né? <laughs> é. Eu sim, gostaria. Você tá, não, é. tá eu brincando te dai, Eu te eu brigaria com você. É, brigaria, é, mas, Oi, daí, mas daí eu olho a pessoa e falo assim, o, o meu querido ou minha querida, deixa eu explicar uma coisa para você. 50 mil. Olha, Fiz e andei para os seus 50 mil, sabe por quê? Porque dependendo do que você sonha para a sua vida, 50 mil não cobre. você sabia que um vendedor de coxinha ganha mais do que isso? Está na hora de você então pegar essa oportunidade que o mundo te deu enquanto você tem essa grana de rescisão e montar alguma coisa para você, já que se você ganha 50 mil, você é bom pra cacete. É é boa para cacete de novo, né? Faça para você agora. É. Para de ganhar 50, se você ganhava 50, você dava 500 para quem você trabalhava. Vai ganhar é. você é. metade, vai ganhar 250 para você. Você sabe que a minha grande revolução de vida, Ivan, de profissional foi quando eu levei o maior baque. Sim. Foi quando eu, eu fui demitido de uma das maiores empresas do Sim. ramo jornalismo aqui em São Paulo, e foi o momento que eu falei, eu não vou ficar. Chorando, eu me neguei a ficar chorando. Sim, eu, me eu chorei depois da terapia. De a gente não, é um não mas, mas na época eu falei: Não, agora eu vou. E o meu projeto que hoje eu vivo dele nasceu nessa época, nasceu Olha na só. época de maior declínio. Mas de é vida. nesse momento que a gente cresce. E hoje você com certeza vive muito melhor Nossa, do que você vivia mas naquela é empresa. Infinitamente melhor, infinitamente para tudo. Então, para tudo. Então, então a, a gente precisa aceitar isso como oportunidade. E eu venho lidando com essas pessoas, essas quebras de contrato, de maldição, quebra de contrato, de sofrimento, de dor, há muito tempo. Então, eu não sei dizer, gente, quantas mil pessoas. Eu não estou falando isso por arrogância, não. Você já atendeu? Não, querido, eu já consertei com o caminho. Certeza. Porque não tem ninguém quebrado. Deus não fez ninguém quebrado. Mas as pessoas encontram caminhos de dor. Sobem caminhos de sofrimento, né? Esse é o grande terror, não é? E sim, da com, vida, certeza, com certeza. Né? Eu não tenho medo de fantasmas, eu não tenho medo de lobisomem, não tenho medo de nada. Eu tenho medo de mim. Se eu, Quando eu não vejo a luz. Sim. A gente, a gente sempre fala que é o nosso inferno, particu nosso inferno particular. Ah, né? E é o único que existe, né? É, é o único que existe. É a repetição. É o único que existe. É a repetição. É você ver um cara que tem tudo tudo para construir a felicidade dele e vive amargurado vive triste é o é. Ivan Infelizmente, a gente tá Já? chegando ao final. Meu Deus Cara, a gente fez uma viagem aqui com o Ivan, né? Eu o Ivan conversou. Ele trouxe é, de História, arte, história Bom, e Arte. História e arte. Foi incrível. Que que incrível. Que Sem contar que o Ivan tem uma ah, energia ah. ótima. E eu adorei essa sua blusa toda brilhante. O que, é que, que, é que é essa aqui? é Uma pedra? Isso aqui, que isso aqui é uma pedra de proteção. É, É. Vou um dar uma, eu vou dar uma pra vocês de presente. Vou mandar uma para cada um de Ah, presente. eu quero. Ai, Linda. Eu quero. Como é o nome dessa tá? pedra? Esse aqui, essa aqui é uma pedra preta que a gente chama. Essa pedra preta, ela tem uma, uma vantagem sobre a ametista negra. Uhum. Ela não desenergiza você. Ela não te filtra. Ela filtra, mas ela não te esvazia. Ela sempre está é com sua energia. Sempre maravilhosa, tá? Eu vou mandar uma pra cada Lindo, um. Linda, eu ah, quero obrigada. muito. E vocês usem. E, oh, e brilho, né, gente? É, é, o brilho. Eu é pra esse brilhar. Brilhar. Muito. Ó, oh, Ivan, eu Ai, gostei Ivan. muito de você, gostei muito da entrevista. Na hora que, que eu te vi, assim, na, nas redes sociais, eu falei, nossa, o Ivan tem uma energia ótima. <laughs> que bom, querido, ele querido, tem também, que. Vocês também têm. O Edu Scarfon falou muito bem de você. Edu Scarfon, <laughs> um abraço querido. pra você. Ele é um querido. Semana passada, ele tava aqui com a gente. E <laughs> ele okay. falou, cara, o Ivan vai ter várias histórias pra contar. Mas uma coisinha, antes da gente encerrar, você também tá muito ligado às artes, né? Você contou para mim que vocês têm um festival que chama Morcego Vermelho, é isso? Morcego Vermelho, que é um festival de terror. Festival Aí, de cinema de terror. É, Festival de Cinema de Terror. Uhum. Então, então, né, sigam lá, Morcego Vermelho, né? Festival Filmes. É muito bom esse nome. Que é super legal, a gente abriu essa possibilidade. Porque o, a arte, a arte da, do terror no Brasil, do horror, do terror, ela é marginalizada. Muita. É o que a gente sempre. É co, ah. é co, é quando você fala de terror, é como se você fosse Sim. palhaço, é. Fosse, né é. é uma arte menor. E não é. É muito difícil fazer horror e terror. Porque a linha é muito tênue, né? Então você tem que tomar muito cuidado. Então as pessoas fazem com tanto carinho. A gente vê meninos, meninas, sabe, do, do Brasil todo, do exterior, mandando suas produções, trabalhando. A gente fala, gente, graças a Deus a arte está viva, não tá é? Está viva. Está né? viva, a arte está viva. E eu sempre, assim, eu estava contando para você no começo, é, eu sempre criei vídeos de terror, filmes de terror, de entretenimento, e você falou da linha tênue. Existe a linha tênue com as religiosidades, ah, né? Ah, sim, com certeza. Porque tudo que é terror é do mal. Ai, muita gente, ah, eu não gosto de assistir terror e tal, tal, tal. É, pra mim é até bom isso, porque eu, eu gosto que o povo tenha medo. gosto né? mais o povo me... ter medo, mais. E nunca mim... acontece fora da igreja católica, você já viu? Nunca. Não, não é nunca da igreja evangélica. Nunca, nunca, nunca. É, é, e padre não faz é. de capeta. Quem é. fala de capeta é pastor. Né? É pastor, é verdade, é verdade. Tá, tá tendo um, um boomzinho de filmes espíritas agora. Ah, mas os, os filmes espíritas, eles não são de terror. Eles são de, é, de superação, é. histórias mais é. bonitas. E os espíritos que me desculpem mas hum. eu não tenho muita paciência por romantismo espírita. É, então. É tá? sempre assim, né? O romantismo é. e espírita... E eu digo para vocês, espíritas queridos, meus irmãos, amo vocês, sou apaixonado por Chico Xavier, Nivaldo Franco, Vamos todos também. eles. Mas tem uma coisa, a gente para de sofrer, não precisa não, tá? Não precisa não. É sobre amor a vida, não é sobre sofrimento. Sofrimento não melhora ninguém viu gente vão pensar em coisas lindas Em coisas né? novas coisas lindas coisas novas daqui para frente para que essa história ficar mergulhada em passado você falou uma coisa no começo que <laughs> me tocou muito assim você falou é, a dor não melhora ninguém não nem dor uhum. nem fome ah, veio assim para aprender para evoluir vai evoluir a cada cacete. <laughs> e você foi seminarista é, você é, foi... Exato. E você Ou foi... então você sofreu até você conseguir é... X é isso coisas. misericórdia e então disso, e você né? foi Sem seminarista passar. mas a igreja católica bate muito nessa tecla bate né? mas eu sempre falei uma vez eu falei numa missa ia, você... O dia, o dia, o dia que vocês chegarem lá, eu tenho certeza que vocês encontrarem com Jesus, ele vai perguntar: "Vocês aproveitaram?" Não. O oh, que sofri. pena. É. Eu fiz tão lindo é. tudo. É. Meu pai fez tudo lindo, tão lindo é para vocês, tudo tão gostoso, cheiroso, eu... e vocês resolveram sofrer? Sinto muito perder a chance. Perderam ó. a chance. <laughs> Eu sempre digo. Colar que, assim, de beijos e nome beijo. Me... Eu sempre digo que a minha grande vontade era tirar Jesus da cruz. Arrancar ele de lá. Pois é, querido, mas eu bato nessa tecla a minha vida inteira. Você jura? É. Porque os católicos. Imagem... Parece Adoro. que. Ai, oh, a imagem dele lá é linda, é romantizada. Eu, eu sempre falei isso, eu sempre levo. Eu levo benga na minha cara por causa disso. Benga no mau sentido, porque benga na cara é maravilhoso. <laughs> a louca. Mas eu sempre levo tapa na cara. Porque eu falo assim, gente, vamos parar de olhar Jesus que a gente ama, que a gente quer bem numa cruz? Ele tem que estar tá maravilhoso, a gente tem que tirar ele de lá. Ele era festeiro. Ele era festeiro, brincava. Qual cruzou? o primeiro milagre dele? Pois é, do, vinho. da água em vinho, vinho. menino. Pô, então, é festa. É festa, então quer dizer. É... É muito complicado, né? A gente vai ser cancelado por isso. Os católicos olhar para nós e falar, assim, "Eu ah! sinto muito por eles, mas se Jesus tivesse aqui agora, ele estava lá na Augusta." Ai, ô oh, oh, Ivan, você sabe que sabe? eu sempre falo isso? Ele tava lá na Augusta, conversando com todo mundo, Ivan, amando todo mundo, não tinha nada disso. eu sempre digo isso, Ivan. <laughs> que Jesus, quando ele voltar, ele vai lá no maior puteiro da Augusta é? e vai conversar com a puta e falar, você tá bem? Você tá um bem? Você tá feliz, e Ele vai filha, lá pro é viado isso. e fala assim, você tá bem, amor? É? Ah, aquele cara ali não vale. É. Ah, aquele ali vale. Jesus não tá nem aí. Ou ele vai falar assim, né? ainda bem que vocês encontraram o caminho certo. Né? Ainda bem que vocês encontraram o caminho da diversão. Eu, eu lembro que uma vez eu fiz, uma, eu fiz até um poema, escrevia poema. E, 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 em que isso afeta Deus? Se eu transo com um monte de gente O que, que isso afeta Deus? Deus está é. preocupado com o que eu estou transando Com o que eu estou... Entendeu? Não está preocupado sabe, com isso Sabe qual que é a minha visão de Deus? Deus para mim é uma colmeia de luz E nós somos micro abelhinhas, E a nossa função é vir coletar Luz aqui e levar de volta Olha, que maravilha Para encher essa... Sabe, encher essa colmeia. colmeia para que ela irradie é, luz, né? É, para a glória dele mesmo. Para a gente, no nosso exercício de Deus, né? E o resto é bobagem, o resto fica aqui, o gente. O resto é bobagem. O resto são os erros que a borracha apaga. No que isso afeta a Deus? Deus tá se preocupando é? com isso. Deus é felicidade. Ah, ah é. Ivan, foi maravilhoso o é. nosso bate-papo. É. Ivan, obrigado por ter vindo além da Cast. Ivan. Eu que agradeço. Eu posso deixar o meu, o, o meu Instagram? Claro. Quero agora que você deixa <laughs> um o seu Instagram, o seu YouTube. E o, que o pessoal tá falou aqui, ó, para você voltar outra vez, que amou suas histórias. Que bom. Tem muitas histórias, hein, gente, dessa vida. Ó, Volto a, a contar outras. A Cherry Escine <laughs> falou assim, ó, o coro Revoltado. <laughs> Quem é comigo? Eu não falo. Não falo, não falo é. O Drácula. O Drácula. O pessoal quer te achar na rede social, Ivan. É, qual o seu é, Instagram? Onde você tá? Olha, vocês me acham no Instituto Ivan Martins. Instituto, gente, porque já tinha o Ivan Martins, um filósofo. Ah, tá. Então eu botei Instituto Ivan no Martins. Que daí vocês. Que é, uma maior, é uma coisa é um maior, uma coisa maior, mais organizada. Sim. Instituto Ivan Martins, vocês no me Instagram. encontram no Instagram. Tá. E vocês me encontram também. No YouTube, com o Instituto Ivan Martins. E se vocês quiserem saber mais um pouquinho de, vim, de mim, institutoivamartins.com.br. Meu Deus E site. também Ótimo. à noite, aí, nas suas. E à <laughs> noite, se noite alguém tiver <laughs> com o pescocinho disponível. O né? Pescocinho. <laughs> né? Cara, eu queria <laughs> muito um dia que você voltasse para a gente falar sobre vampirismo. Não sei se você manja desse. Bastante. Desse inclusive, lado, psíquico Inclusive, a, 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 tanto a própria história clássica do vampirismo como o vampirismo real. Que é a, a questão do espi vampirismo espiritual. Espiritual. Olha, ah. prometo pra vocês que eu volto de Drácula aqui, tá bom? Volta Vou de volta. Drácula. Já tá convidado, inclusive, <laughs> pra ir no meu evento de na, na, no próximo sábado. Olha, e se você assistiu o Lenda Cast até agora aqui com o Ivan Martins, então procura lá Instituto Ivan Martins, tanto no Insta como no YouTube, é isso, né, Ivan? Isso. E, e o site dele é institutoivammartins.com.br. Isso. Muito que bem, nosso vampirão <laughs> da noite aqui, eu falei pra ele que ele tem cara de vampiro, e muito que bem então se você é... a Sherry eu Cine like falou que, que quer, quer você de volta, então a gente vai ah, convidar ele. E ele falou, linda essa imagem de Deus, o Pedro. Muito você bonita desvibe. a imagem de Deus, é verdade, ó é, então, se você quiser seguir o Ivan, já falei as redes sociais dele. Se querem seguir Mari Cavalcante também, que a Mari Cavalcante ela atualiza muito o Instagram ah, dela. Todo dia. Todo ah, dia, só não que consigo, não, né? Não. Só que não. Não, só que não. Tá. Mari E Cavalcante. Mas tem o GRU Diário também, né? Que você trabalha com seu boy, que você. Acha... É, siga lá o Gru Diário. O Gru Diário. Faz é... como eu, bota alguém pra atualizar, porque eu também não, eu só gravo é... e solto. Ah. <laughs> a gente só tá na frente das câmeras, né, Ivan? Mas eu falo isso, mas eu também... Tá, tá o Dani... oh, Daniel. Ó, Daniel. Pois é, pois Vou deixar é. deixar nas suas mãos. Aham, tá bom. <laughs> Ó, o Ricardo Fraga falou muito bom episódio. Obrigado. O Pedro falou: "Vem me beijar, meu doce vampiro aí", tá vendo? Oh! Pedro. Deixa o Pedro aqui, ó. Ô, Pedro, Pedro. Pedro, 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 manda uma foto de corpo inteiro. É, Olha, que brincadeira. Pode... <laughs> com maior de idade, pelo amor de é, Deus. Não, eu, quero, não, eu quero ver se é tem o pescoço bom, né? Mas... Quero ver se é tem o pescoço. Manda uma foto do pescoço, assim, pesco... ó. Cuidado. Ó, tira assim, foto. ó, tira bem do pescoço. Bem assim da veia eu... do pescoço, é eu assim, gosto ó. Nossa, sanguinho aqui, ó. Muito que bem. Então, se você quiser conferir outros cortes Desse Meu podcast, junto... <laughs> junto com o Ivan Martins, é danpireslenda. Eu falei que eu ia divulgar dar dois ingressos, ingressos. para Casa das Bonecas. Então vamos fazer o seguinte. Quem estiver assistindo aí quiser ganhar um par de ingressos para ir na Casa das Bonecas aqui em São Paulo no próximo sábado, 27, manda um direct para mim lá no no, no Instagram Pires e fala: "Eu quero ganhar um par de ingressos para Casa das Bonecas". Mas tem que ser de São Paulo, tá, gente? Porque vai ser, ser, presencial. No próximo, é, vai ser presencial no próximo final de semana. Muito que Tô bem, só... Ivan Martins, muito obrigado. Gratidão, obrigada. eu, querido. convite maravilhoso, Deus gratidão, sempre. minha querida. Tô saindo daqui muito mais é. iluminado. <laughs> não, e eu amando vocês. Muito ah, eu também. Tem um casal lindo, fazer. Casal isso. só de amigo, né? Porque. Claro, a gente sabe. Essa daqui né? tem mas... boy e eu tenho vários boys. Ba... Que Estamos esperando aqueles, né? Não, gente, mas aqui nós somos todos anjinhos. Todos anjinhos. Menos é. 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 eu que sou o Drácula. Obrigado, Mari. Obrigado por hoje. Obrigado, obrigado, Michael. Hoje não desligou. Obrigado, Maicon. Né, hum. Muito menos. que bem. Então, se você tiver em São Paulo e quiser ganhar um par de ingressos, manda para mim um direct lá no Dampires Lenda que você vai, não que você vai ganhar. Eu vou escolher ainda porque vai ser muita gente que vai mandar. Esse foi o Lenda Cast, o seu podcast de terror para ouvir antes, antes de, de dormir. dormir. Até a próxima semana. Eu saio daqui iluminadíssimo como uma pequena abelhinha que vai iluminar ah. a colmeia. Lana Augusta. Ciao. <laughs>